Alô? Oi, Guto, vamos lá. Oi, Irineu, tudo bem? Beleza, então. Irineu, como foi a reunião com a prefeita Cida? Olha, a reunião foi boa, produtiva e bastante, assim, de certa forma, um pouco ríspida também, né? Sim. E nós tivemos que tratar com muita franqueza, né? A questão do PT no governo, o que nós vamos fazer para o ano que vem, né? Ainda esse ano e ano que vem, né? E o que, que o PT está pensando, né? Certo, mas a conversa foi como? Foi amistosa? Foi uma conversa difícil? Não, foi a conversa amistosa, mas foi, não foi tranquila, porque nós somos um partido político, nós estamos organizando o partido, estamos fortalecendo e estamos, aonde houver possibilidade, aonde tiver quadro, aonde tiver condição de lançar candidatura própria, nós vamos lançar. Essa é a meta do PT, né? Certo. O fato de vocês ter essa afirmação de ter uma candidatura própria, Irineu, isso não incomodou a prefeita? Ela vai ser candidata? Não vai? Vai aceitar a candidatura própria do PT? Ah, incomoda, né? E ela, lógico, ela não vai aceitar, porque o PT participa do governo, em cargos importantes, né? Mas nós deixamos claro que, assim, que o governo vai bem, mas a situação pessoal da prefeita, ela não vai, né? E nós temos que pensar numa alternativa. Isso foi colocado, nós temos que pensar numa alternativa. E o PT tem quadro para construir essa alternativa, né? Então, é lógico que ela não aceita. Ela fala, o PT está dentro do governo e vai me trair? Não, vamos trair. Nós somos parte política. Você precisa reconhecer que a coisa não está bem, né? É de conhecimento de vocês, do PT, Irineu, que o governo não vai bem, que a popularidade dela não vai bem? Além da gente fazer uma conversa, pelo menos nos últimos 3 meses, nós temos conversado bastante com um conjunto de filiados do PT e de lideranças locais, né? Certo. Não só do PT, mas de fora do PT. Fora essa questão, nós temos também pesquisa, né? Nós trabalhamos com pesquisa, né? Certo. E a avaliação da prefeita, ela não está legal. Então, por isso, vem essa preocupação da gente construir um nome alternativo para a gente não perder o time, né? E se perder o time, aí depois não adianta o ano que vem querer construir nome que não dá certo, né? Certo. O Irineu, o PT é um partido que ele trabalha muito com a lógica, o lógico, pesquisa, ele é embasado em cima disso. Eu já fiz parte do PT e sei disso. Essa pesquisa que vocês fizeram, aponta aqui em primeiro, a prefeita não está em primeiro nas pesquisas? Não, ela não está em primeiro, não. Ela não está em primeiro? Não. E você pode falar em números? Você tem essa lembrança? Sim. Qual é a população? Não, porque não pode, porque é uma pesquisa interna. É uma pesquisa não foi registrada em cartório, né? Não foi registrada, não pode ser publicada. Certo, não tem divulgação, né? Tá. Então eu não posso informar, porque só... Teria o que você pode afirmar é que a situação dela na pesquisa não é boa. É, a avaliação não é boa. O governo é bem avaliado, mas a prefeita... A pessoa da prefeita não é bem avaliada, né? Certo. Irineu, a partir desse momento que a prefeita fica sabendo que isso vira público através do site do Folha BR e através dela mesmo, vocês acabaram de sair do gabinete dela, que o PT vai ter a candidatura própria, você não teme uma demissão em massa do PT? Na política, esse é o risco que se corre por tomar uma decisão, né? E construir um caminho, né, um caminho alternativo. Esse risco ocorre, mas... Né? Aí vai da avaliação dela, se realmente ela está mal ou não, né? Porque se ela tomar uma decisão, e ela mesmo reconhece que os companheiros do PT desenvolvem um trabalho legal, né, estão trabalhando bem, e as pastas deles são bem reconhecidas pela população, então, aí torna... Aí a decisão dela também. E essa é uma decisão dos companheiros, que eles que vão ter que decidir e sair do governo e construir uma candidatura alternativa. Então, esse é o risco, né? Tudo na vida tem risco. Tem a sua,
suas decisões, né? Irineu, hoje, quinta-feira, dia 22 de setembro, é fato que o PT, então, vai ter a candidatura própria, né? É, essa avaliação, nós informamos para a prefeita qual é o sentimento do conjunto da, né, a maioria das lideranças do PT. Que é o sentimento? Certo. Agora, nós vamos trabalhar, nós vamos construir, né, passo a passo, né? Certo. Irineu, isso tem que ser rápido para não perder o time, né? Porque eu acho que se você perder o tempo, você está fora da disputa, né? Certo. Irineu, supostamente, quem seriam os nomes mais cogitados para uma candidatura própria do PT? Eu acho que tem dois nomes entre os vários que o PT tem. Eu acho uns dois nomes que eu acho que a gente poderia estar conversando e avaliando. É o nome do Pedro Ângelo e do Paulo Silva, né, que são secretários do governo. Certo. Portanto, então, os nomes cogitados para uma candidatura própria do PT seria do Pedro Ângelo e do Paulo Silva. Do Paulo Silva, exatamente. Pode ser que, lógico, nesse processo de conversa, apareçam outros nomes, que é natural, né? É natural, né? A partir do momento que o cara fala, vamos construir uma candidatura própria, aí pode aparecer outros nomes, né? Lógico, isso é... É, mas hoje, eu estou colocando que hoje esses dois nomes levariam vantagem nesse debate interno aí do PT. Tudo bem, então. Irineu, muito obrigado. Daqui a pouquinho essa entrevista via celular vai estar no site do Folha BR. Muito obrigado por nos atender e uma boa tarde. Falou, meu companheiro. Um abraço. Um abraço. É 13! E quem não aguentar, pode ir pescar! É 13! E por que foi que ninguém quis o outro lado? Que já foram pescar! É 13! E dali, 13! E quem não aguentar, pode ir pescar! É 13, neles, meu filho! O outro lado é desespero, o outro lado é desespero.